Olá, muito boa tarde. Aqui Jonatas Costa, falando ao vivo, direto da redação do Correio do Povo. Hoje é dia 12 de julho de 2018, agora são 18 horas e 10 minutos. Aliás, hoje é dia 11 de julho de 2018. E nós começamos esse direto à redação para repercutir as principais formações desta quarta-feira. A principal notícia, obviamente, é a votação na Câmara de Vereadores aqui de Porto Alegre. Teve tumulto. Obrigada, Militar. Precisou intervir. A nossa reportagem acompanhou a votação. A gente tem as imagens desse tumulto do lado de fora da Câmara de Vereadores que levou... A suspensão da sessão extraordinária que ocorria agora de tarde, mas também vamos falar de outras ações aqui em Porto Alegre da Brigada Militar teve a operação da Brigada Militar no centro, também tivemos uma operação contra a pornografia infantil. Uh, vamos falar também sobre algumas notícias no interior do Estado. Enfim, a partir de agora estamos ao vivo e eu peço para que você comente de onde você está nos assistindo, mande as informações aí da sua região e também comente sobre os assuntos que nós vamos estar tratando aqui, porque eu quero saber a opinião de vocês que nos assistem. Nos sigam também nas redes sociais, aqui nos endereços que aparecem na tela. Tá certo, pessoal? Vamos começar com o um assunto mais importante do dia: uh, essa, essa votação uh, na sessão extraordinária lá na Câmara de Vereadores de Porto Alegre, que vota projetos relacionados aos uh, servidores municipais são vários projetos uh, considerados polêmicos que alteram a, a carreira do funcionalismo público municipal essas sessões e esses projetos foram enviados pelo executivo pelo prefeito uh, uh, Nelson Marquezan e eu quero iniciar uh, esse, uh, com essas imagens mostrando primeiro a Jéssica Rubler nossa repórter do Correio do Povo acompanhou a sessão e ela nos informa como é que foi um panorama dessa sessão que foi, ela se encerrou agora Há pouco mais de 20 minutos houve encerramento da sessão eu quero primeiro entrar com as imagens da com as informações que a Jéssica nos traz lá do plenário da Câmara de vereadores vamos acompanhar a sessão extraordinária na Câmara de Vereadores, que havia sido convocada às 15h27 dessa tarde, foi encerrada após reunião entre os parlamentares. Isso se deu por conta dos, da série de confrontos que ocorreram aqui na Câmara, né? E o presidente da Casa, o vereador Walter Nagelstein, entendeu que seria melhor, então, encerrar essa sessão extraordinária e os trabalhos serão retomados amanhã, a partir das nove e meia da manhã. Com portas fechadas. Essa também é uma determinação do presidente e da casa, justamente para que os trabalhos uh, sejam concluídos amanhã. O primeiro processo né, a ser feito na sessão extraordinária da manhã de amanhã é a votação do requerimento que prevê a apreciação do veto sobre a lei dos táxis antes dos projetos de lei. Jéssica que está com um probleminha na mostra, você viu que a voz dela não está muito boa, mas isso porque a, a imprensa também ficou no meio desse tumulto que aconteceu do lado de fora da Câmara de Vereadores, e acabou inalando gás de pimenta, porque a Brigada Militar precisou intervir nesse tumulto, teve bomba de efeito moral e gás de pimenta. Eu quero, ver, eu quero colocar na tela aí, pode colocar para mim as imagens do tumulto na entrada ali, na porta de entrada da Câmara de Vereadores de Porto Alegre, uh, os dois, dois totens daqueles que uh, Esqueci a palavra que. Detectores de metais. Perdão, detectores de metais. Eles foram derrubados tem as imagens depois deles ali no chão nessa imagem você pode ver que eles estão caídos no chão também teve uh, janelas quebradas, a brigada, a, a, inicialmente a segurança da, da própria, uh, da guarda municipal da, uh, tentou conter os manifestantes, depois a brigada militar foi levada, foi acionada, uh, entrou no prédio da câmara uh, e teve todo esse tumulto, empurra, empurra muito gás lacrimogêneo. eu quero mostrar uma imagem feita pelo nosso o nosso fotógrafo do Correio do Povo, pode colocar na tela o Mauro Schäfer fez uma fo essa foto que está aí na tela que mostra uh, um servidor uh, recebendo gás de pimenta uh, na cara, né, no rosto. Uh, uma dessas tantas cenas de tumulto que teve lá na Câmara de Vereadores de Porto Alegre hoje de tarde. Uh, essa essa imagem, né, apesar de ser um, um, um retrato triste deste tumulto, também uma imagem muito bacana feita pelo nosso fotógrafo, o Mauro Schäfer. Volta para mim para as imagens da Brigada Militar lá na rua. Uh, na, na, em frente à Câmara de Vereadores, aí já é o momento que eles conseguiram dispersar os manifestantes e uh, desobstruir a entrada do prédio da Câmara de Vereadores. Aí é uma imagem interna que mostra uh, um, a Brigada Militar retirando um deles no canto uh, direito da tela, você vê que tem um, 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 uh, alguns policiais, eles retiram os, os, uh, alguns manifestantes mais exaltados para o lado de fora do prédio, tudo isso, pessoal, aconteceu para quem não está acompanhando a pauta da Câmara de Vereadores de Porto Alegre. É, são, são vários projetos. Agora sim, ali ó, o, o, o servidor sendo retirado de dentro do prédio, né, é, na imagem ali na, no canto da tela. Uh, esses projetos são relacionados ao funcionalismo público, uh, enviados pelo prefeito Nelson Marquesan. Quem implica pra, Quem falou também sobre, antes do encerramento da sessão, o líder do governo na Câmara uh, comentou, o vereador uh, comentou sobre a. Moisés Barbosa comentou sobre esse, sobre esse tumulto e sobre a visão do governo quando, referente a esses projetos enviados uh, para votação na Câmara de Vereadores. Vamos ouvir o que, que ele comentou com a nossa reportagem. Nós tínhamos, na reunião de líderes, acordado uma ordem dos, de todos os projetos que trancam a pauta. A esta ordem, quarta-feira passada, houve uma operação de obstrução em uma Operação Tartaruga. Aí nós, semana passada, queríamos dialogar com a oposição para ver o que eles davam acordo de votar. Previdência complementar, previdência complementar, o servidor que quiser aderir adere, quem não quiser não adere. Eles não deram quórum. Chegaram na reunião e disseram, estamos aqui, mas não estamos. Ridículo a sociedade, o que que a gente trabalha? Essa, portanto, a, a manifestação do vereador, a líder do governo na Câmara, defendendo aí a, a votação desses projetos, uh, essa sessão acabou sendo encerrada em função desse tumulto ali do lado de fora. O presidente da Câmara encessou, encessou, encerrou a sessão uh, da Câmara e convocou uma nova, uma nova sessão extraordinária para amanhã às nove e meia. Também já foi confirmado que o governo, o secretário, a Secretaria de Segurança Pública do Estado, o secretário Estadual, já foi já foi solicitado a ele reforço na segurança amanhã na Câmara de Vereadores, numa sessão que deve ser a portas fechadas, com galerias vazias. Essa, pelo menos, é a, é a intenção da mesa, uh, da, da presidência da Câmara de Vereadores para a sessão que vota amanhã esses projetos relacionados ao funcionalismo público municipal, aqui em Porto Alegre. Volta para mim aqui a gente segue acompanhando uh, todo esse tumulto lá na Câmara de Vereadores, uh, no site do Correio do Povo já tem um material consolidado sobre uh, essa situação, também na edição impressa de amanhã, onde a gente também tenta explicar para você que tá, uh, não estava por dentro dessa pauta dos servidores públicos aqui nos uh, servidores públicos municipais, quais são essas listas de reivindicações e por que esses projetos são tão polêmicos para a categoria uh, projetos que, que são relacionados à aposentadoria, regime de, de trabalho, enfim, são vários detalhezinhos enviados pelo Executivo e que alteram ah, a carreira do funcionarismo público municipal. Vamos continuar com os assuntos do dia também, mas aqui em Porto Alegre também, eu quero mostrar para vocês as imagens, imagens que não são novas, pode pôr, imagens que não são novas do, de uma situação, infelizmente, corriqueira aqui em Porto Alegre, ah, de presos ah, sendo armazenados em viaturas da Brigada Militar. Ah, isso ocorreu hoje, hoje pela manhã, pelo menos foi ali na frente do Palácio da, da Polícia, na Ipiranga, foram pelo menos 14 detidos que estavam nessa situação. Infelizmente, algumas pessoas que olham essas cenas comentam de maneira equivocada que presidiário, né, enfim, uh, quem é preso uh, por, algum, por ter cometido algum crime não tem, né, não teria direito a regalias e tal, mas... A... O que chama atenção aqui, e eu sempre reforço isso para que as pessoas possam entender, cada viatura que fica parada na frente de uma delegacia com presos dentro, nós retiramos do policiamento de rua viaturas Policiais que poderiam estar atuando na nossa segurança, eles ficam lá escoltando preso por horas na frente do Palácio da Polícia ou delegacias. Então, esse caso de superlotação, ele é. Ah, na, na, as pessoas têm dificuldade de conseguir entender isso na, na, naquela gana de achar que bandido bom ou bandido morto, não consegue sequer perceber que essas viaturas que estão aí paradas na frente da, do Palácio da Polícia são viaturas que poderiam estar na rua. Auxiliando no combate à criminalidade, auxiliando no policiamento da cidade, estão ali paradas, servindo de, de, de sala de espera para presidiário. A Brigada Militar, a Polícia Civil, Uh, informou, acompanhou esse caso de perto, mas até agora no início da tarde eles conseguiram deslocar, uh, dissipar esse, esse, essa aglomeração de detidos que tinham ali na frente, enviar eles para o sistema carcerário uh, e segundo a Brigada Militar, essa cena acabou ocorrendo porque a Brigada Militar nos últimos dias tem efetuado muitas operações com um número elevado de presos e por isso uh, teve esse gargalo entre a madrugada de ontem e o início da manhã de hoje. Sim, a gente espera né, que eles consigam dar vazão para o policiamento e também para aquelas viaturas, eles estejam empregadas naquilo que realmente uh, é importante para a sociedade. Vamos falar agora sobre também, e aí a gente falou sobre a questão do, do, da quantidade de operações policiais e por isso uh, o, esse congestionamento ali para a chegada de presos. Uh, nós temos também uma operação policial hoje em Porto Alegre. Uh, mas essa não, não rendeu presos, na verdade era só para uh, desobstruir o centro de Porto Alegre. Pode pôr as imagens para gente. Uh, você que caminha aqui pelo centro de Porto Alegre já percebe, né, a grande quantidade de vendedores ambulantes que tem pelo centro. E a Brigada Militar uh, fez uma ação hoje de manhã para conseguir desobstruir essa região e a principal. Justificativa dessa, dessa questão, além de ser ilegal, claro, a venda de ambulantes ali, uh, mas não só dos ambulantes, como próprios comerciantes também acabam usando de maneira indevida as calçadas, mas essa operação também foi importante. Porque a gente sabe que no, no centro de Porto Alegre tem muita uh, tem muito roubo, né, assalto, e a Brigada Militar não consegue, até inclusive, atuar na, na repressão desse tipo de crime, porque o centro está abarrotado de, de ambulantes tomando as calçadas. Então, uh, essa ação de hoje de manhã foi justamente para conseguir desobstruir os caminhos e, a, e a, as forças de segurança conseguirem fazer um policiamento mais intensivo no centro de Porto Alegre. Bom, e também aqui na capital outra operação essa, uh, infu, uh, foi essa da Polícia Federal, ela visou pornografia infantil. Quem, quem uh, um, um guarda foi preso em uh, flagrante, 36 anos, um vigilante na verdade. Uh, ele aqui em Porto Alegre ele estava na casa dele com uma HDs de celulares que continham pornografia infantil. Isso também ocorreu. Uh, ao longo do dia, no Vale dos Sinos, em Sapucaia do Sul, também, uh, essa operação visando o combate à pornografia infantil, o que é algo também revoltante para a gente pensar esse tipo de crime. Né? Bom, vamos falar do... Ainda continuando aqui na capital, antes a gente dava ser um giro pelo interior. Vou... Coloca essas imagens na tela para a gente. A gente tem comentado nos últimos dias sobre a, a satisfação de ver a, a nova orla entregue, né, pronta, e o que a gente viu hoje... Uh, na, nova, na, na região da Nova Orla, foi um acidente de trânsito que acabou derrubando um dos postes. Uh, na verdade, ali não foi imprudência, foi, um, um, foi uma fatalidade. O motorista desse carro, que tinha placas de São Paulo, ele acabou passando mal, teve um mal súbito, perdeu o controle do carro, subiu a calçada e atingiu um poste. Uh, felizmente, nem ele nem ninguém que estava passando por ali ficou ferido. Mas uh, o primeiro incidente ali registrado na Nova Orla do Guaíba. Bom, e por falar em acidente, esse cinco mortes morte, lá em Tenente Portela, nós tivemos um acidente com um ônibus, um motociclista acabou morrendo na RSC 472, ele conduzia uma moto quando acabou se chocando frontalmente com esse ônibus aí da tela. Ele até chegou a ser socorrido pelo SAMU, levado ao Hospital, Sa uh, ao Hospital Santo Antônio em Tenente Portela, mas não resistiu aos ferimentos. Bom, feito o registro, vamos falar sobre, continuando, já que a gente entrou nesse assunto da, de rodovia, né, acidentes em rodovias, a, a Polícia Rodoviária Federal, lá na região de Santa Maria, na região uh, central do estado, uh, pediu atenção a respeito dos buracos na 287 e na 158 uh, em relacionados. A, a falta de manutenção nessas vias gera buracos e isso também é um problema de segurança para os motoristas que trafegam na rodovia. O policial federal, uh, Helder Macedo, uh, ele comenta sobre essa situação e faz esse alerta aos motoristas. Então, você que talvez vai pegar, mora na região, vai visitar a região nos próximos dias, é bom tomar cuidado nas estradas que tem por ali. Vamos acompanhar o que, que ele diz. Solicitamos aí, mesmo com tempo bom, uma atenção dos motoristas nas rodovias federais, visto aí a possibilidade de encontrar algum defeito, algum buraco que não conseguiu ser tapado aí em razão do período de chuvas. Bom, BR-287 saída para São Pedro Sul é uma que mais preocupa, né? É, BR-287 tem alguns, tem alguns problemas, é, já estão, é, digamos assim, é, levantados e se busca então as melhorias necessárias. Temos também a BR-392, que está com uma manutenção bem, bem adequada, uma manutenção muito boa. E a BR-158 de direção ao Rosário do Sul também, muito, muito boa dentro do contexto das rodovias do Estado. Bom, e continuando esse giro pelo interior, agora voltando aqui mais para a próxima da capital. Em Campo Bom, a Câmara de Vereadores está com um projeto bacana de energia solar no prédio da Câmara. Quem explica para a gente é a Stephanie Sander. Vamos dar uma olhada. A Câmara de Vereadores da cidade de Campo Bom está com o um processo em andamento para a instalação de um sistema à base de energia solar. Atualmente o legislativo gasta pelo menos 5 mil reais por mês em energia elétrica. Quem explica sobre esse processo é o presidente da casa, o vereador Vitor Souza. Bom, a questão dos painéis solares e da energia fotovoltaica, que idealizamos quando assumimos a presidência da Casa Legislativa, aliás, bem antes disso já. Pensávamos não é, que se um dia chegássemos à presidência dessa casa, nós tínhamos um desse, dos principais propósitos a realização disso. Né, investir na sustentabilidade, garantir a eficiência energética uh, da nossa casa legislativa, que gasta em torno de mais ou menos uh, 5 mil meses, é o preço, é o custo da nossa energia. E eu quero mostrar agora umas imagens bacanas que veio lá da serra, a respeito de um, um gramado, o um gramado Zou, pode, pode pôr, uh, conseguiu recuperar um veado catingueiro, ele tinha sido atropelado e acabou passando por um mês de, de tratamento, até ser solto novamente na natureza, aí são as imagens uh, desse momento em que ele é uh, né, colocado em liberdade na, na, na natureza. A fotinho dele aí. A fotinha Aí, o momento que ele, tá, que ele é solto finalmente. Pode voltar para mim, é só uma imagem bacana uh, que veio lá da Serra. Bom, antes de encerrar, eu quero dar algumas notícias a respeito do caso do ex-presidente Lula. As novidades de hoje são. É que a, a presidente do STJ, que ontem tinha negado o habeas corpus ao ex-presidente Lula, hoje negou mais 143 pedidos de liberdade ao ex-presidente ainda qualificou, definiu que o. o... O, o, o STJ não é balcão para ficar despachando a todo momento pedidos de liberdade do ex-presidente. Ontem, no despacho que ela deu negando ao OBSCOR para o ex-presidente Lula, ela também fez fortes críticas ao plantonista do TRF4, desembargador plantonista, uh, o Favreto. E hoje também voltou a criticar essa situação em relação aos pedidos de liberdade. Também tem novidade porque uma juíza negou uh, um pedido para que o ex-presidente Lula concedesse uma entrevista lá na cela da PF, já que ele é considerado. O PT colocou ele como pré-candidato à presidência. Algumas emissoras entraram em contato solicitando a possibilidade de entrevistá-lo na condição de pré-candidato, ainda que fosse dentro da, da carceragem da Polícia Federal lá em Curitiba, e uma juíza negou esse pedido, as informações também de hoje. Também relacionado ao campo político, a Câmara dos Deputados, a Câmara Federal, aprovou a medida provisória sobre a tabela de preços uh, do frete, aquela que era a reivindicação dos caminhoneiros. Nessa semana, a gente tinha visto uh, que os ânimos estavam começando a se exaltar e poderia, uh, a categoria, inclusive, se não visse uma possibilidade de negociação, ameaçava, inclusive, um, voltar a paralisar nos próximos dias. Não só a tabela de fretes, como também a questão do, da anexia das multas, também foi, foi, foi aprovado na Câmara de, dos Deputados, lá em Brasília. Essas notícias, do as principais notícias do dia hoje no campo político, aqui em Porto Alegre, eu vi que vocês estavam comentando, estava dando uma olhada aqui, a Lízia, o Heitor, o André, a Lourdes, a Lourdes Quadros falando sobre, comentando a respeito da situação na Câmara de Vereadores. Volta para a gente, antes de encerrar, as imagens ali desse tumulto na Câmara de Vereadores, só para quem não pegou o programa no final, para re retomar essa, essas imagens uh, que foram capturadas agora de tarde, no final da tarde já, uh, ali na Câmara de Vereadores, do tumulto, uh, a Brigada Militar precisou intervir, gás, uh, com gás lacrimogêneo, bombas de efeito moral. Volta também para mim naquela imagem do nosso fotógrafo aqui do Correio do Povo, o Mauro, porque essa imagem, apesar de retratar uma situação bastante tensa e delicada, é também uma imagem, é um flagrante muito bem feito pelo nosso fotógrafo Mauro Schaefer, ali nesse tumulto na Câmara de Vereadores da Capital. Bom pessoal, esses são os principais acontecimentos de hoje de tarde, a gente vai atualizando conforme as notícias vão acontecendo. Claro que qualquer nova informação importante a gente entra ao vivo aqui no dire... na... nas redes sociais do Correio para trazer para vocês as principais informações. Uh, eu fico por aqui, volto amanhã, mas hoje ainda tem CP na Copa. A Croácia conseguiu bater a Inglaterra e está na final da Copa do Mundo, final da Copa que vai ser entre a França e a Croácia. E o CP na Copa repercute esse jogo de hoje de tarde. E também tem mais informações sobre o futebol. Enfim, eu fico por aqui, volto amanhã, aguardo vocês, tá bom? Tchau, tchau, até mais.